isso é culpa sua, né? Culpa minha é nada, não sou eu. Você é minha mãe e tá deixando fazer isso. Eu não compactuo das suas doideiras. Eu falei que era só cuidar do cabelo. Meu cabelo não tem jeito, não. Sabe, meninas, quando eu tenho aqueles vídeos de não corta, amiga, recupera. O meu não dá. Então, falei várias vezes pra essa minha filha aqui, mas a bichinha é teimosa. Que é porque quer cortar. Vamos ver o que. Oxe, não posso falar isso no YouTube, não. Vamos ver que coisa que vai dar nisso. Que vai dar? Porque esta pessoa aqui, ó. Não sei. Essa pessoa Olha, vai essa aqui ferrar tá com o cabelo, feia. pode ter certeza. Mais ferrado que já tá no meio. Vamos ver a cara dela. Ai, ai. Celina é muito. Celina é muito. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. Eu querendo fazer o cabelo crescer e ela querendo cortar. Celina é muito. Ah, Senhor Jesus. Ah, meu Deus do céu. Gente, tô passada. Você nem reclama depois, tá? Da porcaria que você fez aí. Termina, Celina, senão vai ficar torto. Vai logo, vai ficar torto. Quando você tem uma filha teimosa, olha lá. Falei pra ela, te levo no cabeleireiro. Não, que eu quero cortar hoje, quero cortar hoje, quero cortar hoje, olha só. Claro, se eu tenho medo de cortar seu cabelo errado, o seu pai também tem, aí você vai cortar. Olha isso, gente, olha a cara dessa pessoa. Olha o tanto de cabelo que ela cortou. Celina. Gente, lindo. Eu É sou uma cabeleireira maravilha. profissional. É o Tá quê? sabendo disso? Sou cabeleireira profissional. Eu posso cortar de vocês, se vocês quiserem. Olha Deus isso. me Ficou livre. retinho. Deus que me proíba disso. Olha só o que ela fez no cabelo. Isso aconteceu de verdade? Gente. Amarra numa xuxinha. Eu vou fazer uma franja pra mim. Joga fora, não. Olha lá, ó, mostra pra ela, ó, mostra aqui. Peraí, deixa eu focar a câmera. Mostra aqui. Olha o cabelo que a minha filha cortou, olha o tamanho. Eu vou cortar uma Gente. fita pra tu. Não! Ai, nossa. Eu tô até. Ó, eu nem sei pentear mais. Porque eu ando fazendo assim, ó. Sorte, gente, que o cabelo dela é liso, não é Não é liso, cacheado como o meu. não. É ondulado. Ou no lado, mesmo assim, não é cacheado como o meu. Se fosse cacheado como o meu, ia ferrar tudo. Olha isso. Ai, Jesus. Vira. Tá em V. Né, meninas? É isso? Tá um corte em V? O que que diálogo que ela fez ali? Quê? De jeito nenhum. Não. Não. Não, Celina, você vai ferrar o cabelo. Ah, não! Oxe, tá doida? Celina, não mexe na franja. A franja tá bonitinha. Celina, a franja tá bonitinha, Celina. Você joga de lado. Se você cortar, vai ficar feio. Joga a franja de lado. Celina, não corta a franja. Vai ficar feio, aí você vai ficar chorando depois. Não vou chorar, não. Já foi, então já vai. Ah, é, já foi, então já vai. Será que eu corto tudo? Não! Mãe! Olha o jeito da pessoa, já foi, então já vai. Sua avó vai querer te matar. E vai me matar junto. A máscara esconde a febre, então eu vou cortar Vai nessa, se for embora a 40 antenas, aí eu quero ver. Não vai poder usar a máscara mais. Aí eu quero ver a máscara esconder a feiura.
Gente do céu. Neiva do céu, Celina. Olha aqui. Eu querendo fazer o cabelo crescer. Tô fazendo cronograma capilar para tratar ele, para ele crescer saudável. Tomando biotina. E aquela pessoa, olha aqui. Corta o cabelo sozinha. Olha aqui. Aceitável. Vira de costas. É. Se pelo menos cuidar agora, ficou torto, né, gente? Mas ficou? Pouquinha coisa. Parece que tá cortado em V. Tá bom. Pra quem é bagulho, tá bom. Não mexa mais. Já tá maravigold assim já. Então, deixa ela aí, pra fazer um charminho. Eu deixei essa parte. Então. Mas tá bom aí. Tá bom aí. Pronto. Parou com o funiquito? Eu queria cortar aqui. Não! Tá muito bom aí, Celina. Tá bonitinho. Agora amanhã nós vamos fazer uma hidratação nesse cabelo pra cuidar do resto, né? Porque aquele ali já era. Dá aqui o cabelo. Isso aqui nem aqui tem como mim. Doar. Tá horrível. Isso aqui do cabelo, tá, do cabelo dela tá desse jeito, gente, é porque ela é atleta de pole dance. E ela faz muitos... Participa de campeonatos e festivais. Então, toda vez que ela vai participar de algum campeonato ou festival, ela inventa de trocar a cor do cabelo, mas não cuida. Né, eu até ajudei ela a descolorir e tudo mais. Quer dizer, fomos no cabeleireiro. O cabelo dela ficou lindíssimo. Porque ele fez direitinho, né? Mas aí acaba que depois ela quer trocar a cor de cabelo. O cabelo dela foi pink. Aí depois ela resolveu colocar violeta. Aí depois ela queria azul. Foi roxo. Foi roxo. Roxo e violeta dando mesmo. Aí ela queria azul. E depois, qual era a cor que você queria? Aí veio pro cobre. Pro laranjinha, né? Ela queria um laranja mais acentuado que esse. Mas acabou não dando pra pegar o tom que ela queria. Ela acabou ficando com um tom parecido com o meu. Só que aqui tá desbotado. E olha o estado do cabelo. O cabelo ficou... Não tá curto, eu quero cortar mais. Ó, tira esse siriri daí, ó. E olha o estado do cabelo. O cabelo ficou todo ressecado, né? Eu ia levar lá no cabeleireiro pra cortar direitinho, mas... A ansiedade dessas adolescentes é tão grande, né? Que ela resolveu cortar sozinha. Mas até que não ficou tão ruim, não. Ficou bom. Não ficou ruim, não. Ficou bonito. É o quê? Ficou lindo. Melhor do que outra pessoa cortar, é? É isso aí, gente. Ter filho adolescente é isso aí. Quem disse que eu sou adolescente? É adolescente, pré-aborrecente. Você é pré-aborrecente, sim. 14 anos é pré-aborrecente. Tá vendo? Aí dá nisso, né? Fazer o quê? Ainda bem que ela não ferrou o cabelo. Eu tava torcendo pra ela ferrar o cabelo só pra eu rir dela no final do vídeo. Mas é verdade. Profissional. Tava torcendo, gente, pra dar errado. Só pra eu rir da cara dela. Mas até que enfim que deu certo, né? Senão eu que ia me lascar pra ter que arrumar esse cabelo depois. Eu achei que eu ia ficar estranho com o cabelo curto porque minha cara é gorda. Deixa eu ver. Não, é que eu não acostumo com você com a cara assim, com o cabelo sem cabelo. Se você acordar de manhã e não sabe... Eu te matava, porque aí você tinha feito sem meu consentimento. Eu ia gravar. Quem cala consente. Eu gravei ainda o vídeo pra mostrar você cortando, é porque eu consenti. Quê? Se desse ruim, depois a gente ia no cabeleireiro, o cabelo mas cresce. Tem, ó. Aqui, ó, tá torto. Ah, tá bom assim. Olha aqui então, deixa eu... Peraí. Deixa eu finalizar o vídeo. Você vai contar isso aonde? No YouTube. Por quê? Porque sim. Pra mostrar pras mães que têm filhas adolescentes como é, ó. Não, mas o vídeo que eu assisti deu muito errado. Não deu não, olha. Que bom. Ainda bem que não deu tão ruim, né? Por causa da franja que eu tinha cortado. Agora é só cuidar.
Então dá um tchauzinho aqui, bonitinha. É, dá um tchau aqui. Agora eu vou comprar pezelinha de cenoura. Tem juízo nenhum. Olha pra cá só pra eu tirar uma foto. Ai, ai, ai. É isso aí, meninas. Ter filho adolescente é isso. Ou você é parceira e ajuda e apoia, ou você morre de infarto. Né? Pelo menos eu fico bonita. Pois é. Então, hoje, o vídeo de hoje foi essa babaquice da minha filha. Queria que tivesse dado ruim pra gente rir um pouquinho, mas como não deu ruim, tá ótimo. Dá um tchauzinho aqui pras minhas inscritas. Tchau.